seguinte, a gente conversou com os meninos na última terça-feira, né? Eles decidiram não permanecer junto com a gente, mas é isso aí, o conteúdo não pode parar, o canal não pode parar, e hoje eu e o Emerson decidimos vir conhecer as cachoeiras aqui da região, e você é o nosso convidado, né, Emerson? É isso aí. Vocês já podem, não sei se dá para escutar o barulho, nós já estamos próximos ao local aqui, viemos aqui hoje de bermuda, com as canelinhas mostrando, mas é isso aí, já deixa seu like, se inscreve aqui no canal, né, se você quer ajudar a gente aí, clica nos primeiros links aqui da descrição, você vai ser direcionado ao Padrim ou ao Abacaxi, e ali você pode ajudar a gente a fazer a manutenção do grupo. Agora é só eu e o Emerson, de vez em quando vai aparecer um ou outro para participar com a gente, é isso aí. Mas o canal agora é eu e o Emerson, o canal Vamos, só eu e o Emerson. É, agora é isso aí, eu e o Michael, né? Tem meu irmão também que pode querer participar às vezes, hein, igual ele falou. Então vamos, né, galera? Começando aí agora, galera, a descida. Um pouco mais de perigo. Que lugar esplêndido, velho. Tá gravando? Tá gravando. Opa. Subir. Legal, velho. Ai. Como se fosse uma piscina natural, gente. Olha que lindo. Gente, é mais perto que estamos chegando. Olha que lugar esplêndido, velho. Que lugar lindo, lindo, lindo. Muita, muita, muita. Que lugar cabuloso. Cuidado, moço. Bora,
Pega, pega. Já tá indo lá, vai lá. Galera, isso aqui é perigoso demais. Olha só. Parou? Tá molhando meu tênis. Vai fazer a volta, vai ver se a gente acha um ponto que eles falaram que é mais alto ainda. Aqui é só a corredeira, não é a cachoeira. A gente vai tentar achar a cachoeira em si, ali em cima, beleza? Acompanha a gente até a gente encontrar. É isso aí, galera. Vamos subindo. E vocês podem perceber que há uns pontos de calmaria, ó. Mas também tem outros pontos de... Olha aí, meu. Lindo demais. Olha aqui. Ah, sim. Tá decente? Será, velho? Acho que não. Acho que isso aí é... a força da água aqui. O fluxo?
Tô vindo muito aqui, velho, ó. Ponto de churrasqueira. Vai acabar, hein? O ruim é pra vir pra mulher descer, né? Sou só nós dois. Quem sabe, né? Longe de tudo. Bora! Bora! Incrível, né? Olha a beleza, é deslumbrante aqui. Aproveitando aqui, eu queria mandar um beijo, um abraço para minha esposa Edna, para minha filha Pabline, para meu pai, minha mãe e meu irmão. E para todos os inscritos aí. E eu quero mandar um para minha esposa também. É inexplicável, já estamos chegando ali. Também quero mandar um abraço, um beijo muito grande aí para minha esposa, para minha filha Eduarda, para minha esposa Elma, para o meu cunhado, minha cunhada, né, o Lucas Dourado, lá de Ambique, para minha mãe que está morando comigo e para todos os meus filhos. Gente, obrigado por todos vocês acreditarem no nosso trabalho. Nós estamos chegando já no nosso objetivo. Hoje até foi rápido, né? Mas eu conto com o seu like aqui, pra gente poder fazer vídeos melhores, mais e mais. Beleza? É isso aí. Vamos? Vamos. Tá com um cheiro muito agradável. Aqui não tá com um cheirinho muito agradável, não. Okay. O quê? Olha aí que massa, pedra quadrada. Como é que puxa o zoom aqui? Aí não puxa não. Eu tô gravando já no aplicativo de gravação. Acho que nós tiramos foto. Cara, que lugar, meu.
chegando aqui no nosso objetivo. Que lugar esplêndido. A dificuldade que a gente está tendo para mostrar o melhor para vocês. A gente está sem palavras. Espero que vocês tenham gostado até aqui. Eu vi. Já morreu lá, ó. Espero que vocês tenham gostado, né, meu? Foi curto. Eu acho que o vídeo ficou pequeno hoje. Mas eu quero agradecer primeiramente a Deus. Primeiramente a Deus, a vocês, a cada inscrito do nosso canal que tem crescendo. Quero agradecer ao Igor, ao Vitor, ao Felipe, ao Joaquim, ao Otávio, ao Erivelton, né, que são pessoas que começaram junto conosco aí. Não tem palavra não, velho. Aqui é muito lindo, velho. Então é nóis, Cachoeira de Aborandi, canal Vamos, top demais, velho. Parabéns, Deus, por essa obra-prima que você fez pra gente.